O evento reuniu autoridades brasileiras e argentinas no palco montado em frente à aduana de Santo Antônio do Sudoeste. O ponto de fronteira já era alfandegado, mas não para passagem de turistas. O que é importante as pessoas entenderem é que antes, aquela ponte ali, ela só era uma ponte, né, uma alfândega de união entre Santo Antônio do Sudoeste e San Antonio na Argentina. Agora, com esse novo alfandegamento, esse ponto de fronteira, ele atende a todo o Brasil e a toda a Argentina. Então, ou seja, viajantes dos dois países que querem entrar no país, eles podem passar por esse ponto de fronteira. Outra mudança anunciada durante o evento é com relação aos horários de funcionamento da aduana. Até agora, ela funcionava de segunda a sábado, das 7 da manhã e 7 da noite. A partir de agora, também estará aberta aos domingos, nos mesmos horários. Claro que vai melhorar cada vez mais, principalmente a união das cidades gêmeas. Mas melhora cada vez mais a indústria. Hoje nós temos mais de 1.000 funcionários da Argentina que trabalham no Brasil. Além da indústria, o comércio, o turismo, a geração de emprego e renda. A notícia da alfandegação para turistas e principalmente a abertura aos domingos foi bem recebida entre os comerciantes do lado brasileiro. A Luiz sentia a ausência dos clientes em sua sorveteria, principalmente aos finais de semana. Os domingos para nós é um deserto aqui, não tem ninguém na rua, é totalmente sem ninguém na rua. As vendas ficam difíceis, né? As vendas ficam difíceis, né? Agora estou esperando o pessoal vir aos domingos, pelo menos, né? Outro comerciante que está entusiasmado com a novidade é o Evandro Dalprai. Melhora o fluxo de pessoas, né? Melhora tudo aqui para nós, né? Que o comércio estava muito parado, né? Então a gente está muito ansioso com isso, né? E para entrar na Argentina, o brasileiro precisa se apresentar aqui no setor de trâmites de migração. Para isso, ele precisa apresentar o RG ou um passaporte válido, o que dará o direito do brasileiro estar no país vizinho por até 90 dias. Em San Antonio, o brasileiro encontra diversas opções, desde combustível, que tem sido bastante procurado para abastecer carros brasileiros, a farmácia, as casas de carnes e o disputado vinho argentino. Por aqui, os comerciantes também comemoram a mudança. O responsável por essa loja especializada em vinhos já planeja vender outras bebidas. Aí vai melhorar para os dois lados, sim, porque tanto o argentino como o brasileiro vão passar para ajudar um país ou outro. Vai ser a melhor coisa que vai ter agora. E as vendas em crescimento? Sim, não, vai melhorar muito mais a venda, sim. Isso ajuda toda a população, porque aqui trabalhamos tudo em conjunto, então vai melhorar tudo.